Boa tarde a todos. Vamos dar início à reunião de hoje. A nossa ordem do dia de hoje é para a sessão de perguntas e respostas sobre o relatório de legislação governativa para o ano financeiro 2021, com a presença do Sr. Chefe do Executivo. Em nome da Assembleia Legislativa, dou as boas-vindas ao Sr. Chefe do Executivo, aos membros do Conselho Executivo e aos membros do Governo, pela vossa presença nessa reunião. De acordo com a deliberação número 5/2018 da mesa da Assembleia Legislativa, os deputados, de acordo com a ordem de inscrição, só podem colocar uma pergunta de cada vez, sem excederem 2 minutos. As perguntas serão formuladas em rondas até que seja encerrada a reunião. O regulamento já foi distribuído a todos os deputados. Para a reunião de hoje, o horário vai ser entre as 15 horas e as 18 horas. Um total de 31 deputados inscreveram-se para o uso da palavra. O senhor chefe do Executivo vai responder a todas as perguntas dos deputados em que vamos iniciar a reunião de hoje. Por volta das 4h45 até 4h45, vamos ter um intervalo. Tem a palavra o senhor deputado Ipsiukai. Obrigado, senhor presidente, senhor chefe executivo. Hoje o tema de minha pergunta é desenvolvimento do mercado obrigacionista. Desde o lançamento oficial do mercado de obrigações verdes em 2016, o nosso país tem estado entre os principais emissores de acionistas do mundo. Em 2019, a emissão total das obrigações verdes do Estado foi de 280 mil milhões de renminbis, um aumento de 27% em relação ao ano anterior. Por causa da grande procura, estima-se que uma parte significativa continuará a depender dos mercados emissores do exterior para satisfazer as necessidades de financiamento. Devido às suas vantagens geográficas, culturais e temporais, espera-se que o mercado offshore de Hong Kong e Macau, que se aproxima do interior da China, possa acolher a maior parte das suas necessidades. Mas o mercado obrigacionista deu os primeiros passos tardios. Atualmente, a emissão de obrigações necessita ainda da aprovação de entidades reguladoras. A fase posterior da gestão de emissão também não está de acordo com as práticas internacionais, perdendo assim o tempo da emissão, sendo um obstáculo importante destes emissores que irem em Macau. De que medidas dispõe o governo para acelerar o desenvolvimento do mercado obrigacionista, por exemplo, entre outros, promover a criação de espaços de negociação endossados pelo governo, fomentar as entidades de negociação de obrigações, introduzir políticas de redução de impostos e taxas de emissão e investimento obrigacionistas para reduzir mais os custos de emissão, por forma a aperfeiçoar a base jurídica para o desenvolvimento do mercado financeiro. Obrigado. Senhor Chefe Executivo, faça favor. Sim, faça favor. Pode tirar à vontade a máscara. Obrigado, Senhor Presidente. Obrigado, Senhor Deputado Ipsiukai, pela questão colocada. Quanto às obrigações, tratam-se de uma matéria polivalente, porque obrigações verdes constituem meramente um dos elementos das obrigações. Podem também incluir as obrigações estatais, assim para diante. Esperamos que conseguimos concretizar o nosso trabalho. E já existe a alguns anos a emissão de obrigações. E o setor financeiro já é a terceira indústria de Macau. Em 1999, já então começamos a pensar. E a emissão de obrigações é um dos trabalhos que pretendemos poder avançar e concretizar para o ano. E quanto aos mercados de obrigações, e de acordo com as nossas experiências, o essencial é a emissão de obrigações. Mas, tal como referiu o senhor deputado, estamos meramente. A nossa existência meramente se encontra numa etapa secundária. E temos de trabalhar muito para poder concretizar, incluindo a implementação de instalações físicas,
e também a criação do mercado, espaços de negociação para o efeito. Temos que trabalhar de uma forma sistemática para que o nosso mercado de obrigações possa, então, após o seu estabelecimento, passar por um desenvolvimento saudável. Ora, o mercado secundário é a situação nossa com que nós deparamos neste momento. Quer as sociedades, empresas já constituídas, o governo da REE, tem os seus investimentos nessas sociedades. Existe também endosso, mas só que deparamos-nos com dificuldades. E também os serviços de gestão e fiscalização financeira, bem como nossa Secretaria para a Economia e Finanças, também vai então dar seguimento ao trabalho, bem como no que diz respeito aos equipamentos, às instalações. Aliás, porque no interior da China também temos que cumprir o registro, bem como o registro para efeitos de endosso. Por isso, já estamos a trabalhar em todas as vertentes para que no próximo ano possamos, então, promover o desenvolvimento de forma estável do nosso mercado de obrigações, porque estamos agora a trabalhar para que as nossas condições condizem com as exigências internacionais. Mas quanto ao aspecto de impostos e taxas, o seu secretário para a Economia e Finanças também já está a estudar. Creio que na altura das LAC vai vos avançar com os pormenores. Deputado Sui Xiaoping, obrigado, Senhor Presidente. Senhor Chefe Executivo, a medicina tradicional chinesa é a essência da cultura chinesa e o seu efeito foi notório durante o período da Covid-19. Depois da equipa médica da ex-primeira-ministra da Ucrânia ter obtido o apoio dos especialistas chineses na área da medicina tradicional chinesa, o estado da saúde dela melhorou e ela apelou ainda aos países para darem importância ao estudo da riqueza da medicina tradicional chinesa. Mais uma prova de sucesso da saída da medicina tradicional chinesa pela porta do país. Com o lançamento do plano de construção da área importante da medicina tradicional chinesa na Grande Baía 2020-2025, definiram objetos mais maduros para o desenvolvimento do referido sistema de cooperação em 2022 e do mecanismo de desenvolvimento dessa área da Grande Baía em 2025. No relatório da SLAC de ontem, foi referida a promoção da cooperação entre o Laboratório de Referência do Estado para a Investigação da Qualidade em Medicina Chinesa e as empresas farmacêuticas locais, e a promoção da exploração e a industrialização dos resultados da investigação científica da medicina tradicional chinesa em Macau e Hangzhou, para a promoção dos produtos e serviços da medicina tradicional chinesa no mercado internacional. Senhor Chefe Executivo, para além da proposta de lei sobre o regime jurídico do registro e gestão de medicamentos tradicionais chineses, que o governo planeia apresentar este ano, poderá dar uma explicação sobre o plano concreto para o desenvolvimento global da medicina tradicional chinesa em Macau, para que os profissionais, empresas farmacêuticas locais puderem fazer os seus planos antecipadamente, a fim de encarar as novas oportunidades de desenvolvimento do setor? Obrigado. A palavra, Sr. Chefe Executivo. Obrigado, Sr. Presidente, e pela questão do Sr. Deputado. O regime sobre medicina tradicional chinesa já foi apresentado à Assembleia Legislativa para apreciação da especialidade. Essa é uma iniciativa legislativa que nós consideramos um dos pontos fortes do programa legislativo para este ano e foi já submetida à apreciação da Assembleia Legislativa. O setor da medicina tradicional chinesa, neste momento, é um rumo de desenvolvimento que nós consideramos viável, porque nós investimos muitos recursos no desenvolvimento desse setor, nomeadamente no desenvolvimento do Parque Industrial de Medicina Tradicional Chinesa, em Hangzhou. De acordo com o nosso estudo de avaliação, se essa proposta de lei for aprovada no futuro, vamos conseguir atrair um grande número de unidades fabris
interessadas em estabelecerem-se em Macau para se dedicarem à atividade de medicina tradicional chinesa. A produção de medicina tradicional chinesa, neste momento, é muito diferente de antigamente. Antigamente, centrava-se mais em produtos de herbanários, mas agora a tecnologia aperfeiçoou-se muito mais. E, no caso do interior da China, há todo um processo de linha de produção já estabelecida. Nós não vamos fazer extração de substâncias a partir de ervas. Nós dedicamos a nossa atividade em todo o processo de produtos farmacêuticos, com a produção de pílulas ou outras substâncias para o fabrico de medicina tradicional chinesa. Dedicamos mais à área do setor da composição em termos de fabrico. E nós esperamos que isso venha a contribuir para a renovação do nosso tecido industrial. E isto também vai contribuir para o nosso trabalho de desenvolvimento da marca de Macau no fabrico de produtos farmacêuticos de medicina tradicional chinesa, que também se estende também, essa política, aos produtos alimentares. É a nossa expectativa que as grandes unidades fabris que têm interesse em estabelecer-se em Macau possam concretizar os seus planos de desenvolvimento e depois expandirem-se a toda a área do interior da China continental. E, assim, utilizarem o nosso regime jurídico para registrar os seus produtos e, assim, colocar estes produtos para efeitos de comercialização. Neste momento, as maiores unidades de fabrico do interior da China já estabeleceram parcerias com os nossos empresários. Neste momento, o que nós vemos são parcerias já estabelecidas entre empresários de Macau e dos produtores do interior da China. Nós esperamos que essas unidades fabris possam também estreitar esses laços de parceria com os nossos empresários, assim, desenvolverem atividades, primeiro, numa primeira fase, na região da Grande Bahia, e depois, do fabrico, comercializar os seus produtos. A aprovação de produtos farmacêuticos está sujeita a um escrutínio muito rigoroso em termos de aprovação. Temos que fazer testes clínicos, temos que fazer análises bioquímicas, e para isso nós temos os laboratórios de referência estatais que nos vão suportar para o desenvolvimento dessa área de atividade. E esperamos que venha a haver um reforço dos estudos para essa finalidade de desenvolvimento dessa área económica no futuro. No futuro, vamos contar com a aprovação desse regime jurídico e para nos suportar. Deputado Wang Saiman, obrigado, Sr. Presidente, Sr. Chefe Executivo, Srs. Deputados. A minha pergunta é sobre matéria fiscal. Ao longo dos tempos, por acharem propícias as oportunidades de mercado e a eficácia da produção no interior da China, muitas empresas estrangeiras optaram primeiro por criar uma sede regional em Hong Kong e Macau e por depois investir no interior da China, a fim de gozar as políticas de benefícios fiscais que o interior da China concede à RAIEC e à RAIM. A distribuição de lucros às empresas-mãe em Hong Kong e Macau por parte das empresas do interior da China é precedida do pagamento do imposto sobre rendimentos detido na do interior da China, reduzido de 10% para 5%. Mas, mesmo assim, o governo ainda impõe a essas empresas o pagamento por diferença do imposto de rendimentos de 7%, enquanto o governo de Hong Kong não procede a mais tributação. As diferenças em matéria fiscal entre as duas regiões levam a que mais investidores optem por criar a sede regional em Hong Kong e não em Macau.
mas o orçamento para o próximo ano vai dar continuidade à isenção do imposto de rendimentos em relação aos rendimentos das empresas de Macau, obtidos através dos investimentos em países de língua portuguesa. Assim, Sr. Chefe Executivo, o referido benefício fiscal vai estender-se ao interior da China? O relatório da SLAC refere o aumento dos esforços em atrair investimentos e negócios, ajudando as PMEs a alargarem as oportunidades de negócio e promovendo o desenvolvimento da diversificação adequada da economia de Macau. Vai então Vossa Excelência definir, por exemplo, outras medidas ou políticas de benefício para atrair investidores e criar sede em Macau e depois investir no interior da China? Obrigado. Até a palavra, Sr. Chefe Executivo. Obrigado, Sr. Presidente. Obrigado pela questão colocada. Então, sobre as questões em matéria fiscal, acho que para essas matérias, acho que o Sr. Secretário para Economia e Finanças poderá então dar uma resposta ainda mais pormenorizada. Por que é que há necessidade de pagamento dessa diferença de 7%? Porque isto tem a ver com os princípios a seguir por cada uma das regiões. E nós também já temos um acordo com o interior da China, mas, no entanto, se as empresas conseguirem rendimentos no interior da China e se, de acordo com este acordo, então há que haver lugar a este pagamento desta diferença de 7%, porque são 12% subtraído por 5%, ou seja, dedução, isenção, e depois resta os 7% de diferença. E por isso, também já desenvolvemos trabalhos semelhantes com os países da língua portuguesa e acho que o Sr. Secretário para Economia e Finanças poderá dar uma resposta ainda mais pormenorizada sobre isto. Nós queremos mesmo, então, implementar esta medida, em primeiro lugar, junto dos países da língua portuguesa e depois de estudos e investigações é que vamos dar o segundo passo. Porque isto, os rendimentos... Porque o regime tributário de Macau é muito restrito, mas é muito importante para Macau e sabemos que somos uma cidade de baixa tributação e queremos então encontrar um ponto de equilíbrio para resolver os problemas. Porque se conseguir então lucros no interior da China e depois regressar a Macau, então deverá então pagar a diferença. Isto... Porque trata-se de um princípio básico que devemos, então, seguir, porque, em primeiro lugar, então, as empresas, se conseguirem rendimentos, devem, então, pagar impostos no local de origem e depois paga-se a diferença quando chega a Macau. Ora, mas quanto a isto, acho que poderão, então, colocar essas questões ao Sr. Secretário. Deputado Lei Chang-yu, obrigado, Sr. Presidente, Sr. Chefe Executivo. Hangzhou tem um papel importante na diversificação da economia de Macau. No início deste ano, o senhor afirmou que tinha pedido ao Governo Central para construir uma zona de cooperação aprofundada Guangdong-Macau em Hangzhou, que aguardava pela respectiva apreciação e autorização e que ia lutar uma política para incluir o montante de investimento de empresas de Macau em Hangzhou no cálculo do PIB de Macau para que as receitas revertem para Macau. Espera-se a introdução em Hangzhou, a política institucional e a articulação da legislação comercial e civil. Na cerimónia do 40º aniversário da Zona Especial de Shenzhen, o presidente Xi Jinping afirmou que era necessário acelerar o desenvolvimento da Zona de Cooperação Aprofundada de Guangdong-Macau em Hangzhou. No contexto do desenvolvimento em Grande Baía, Guangdong e Macau devem criar ativamente e rapidamente um órgão de coordenação de relações transfronteiriças para aperfeiçoar opções legais e mecanismos de resolução de conflitos laborais e promover a articulação de regras de mecanismo de coordenação laboral. Senhor Chefe Executivo, quais foram os resultados da construção da Zona de Cooperação Aprofundada Guangdong-Macau em Hangzhou? Qual é o ponto de situação de estudo e da criação de um mecanismo de coordenação das relações de trabalho e de um mecanismo de resolução de conflitos na Grande Baía? Vai ser dada prioridade à criação deste último? A implementação das respectivas políticas está prevista para quando? Faça favor, Sr. Chefe Executivo. Obrigado, Sr. Presidente. Obrigado pela questão apresentada pelo deputado Lei Chang-yi. Quanto ao projeto relativamente à zona de cooperação aprofundada entre Guangdong e Macau, uma vez que não está ainda autorizado pelo Governo Central, não valia a pena, não me cabe aqui de comentar sobre isto, só depois de aprovada
aprovado pelo Governo Central, eu vou fazer uma apresentação aos senhores deputados. Caso se ocorra um litígio em Anjin, como é que o caso é resolvido? De acordo com, como é habitual, aqui aplica-se a lei do local de ocorrência. Por isso, a questão por si levantada quanto à dirimição transfronteiriça, há aqui algumas dificuldades, como produtores da lei, sabemos muito bem, conhecemos muito bem essa situação. Porque não podemos, fora da nossa jurisdição, aplicar a nossa lei para a resolução do conflito. Eu acho que, mesmo assim, eu creio que esse é um tema digno de estudo. Atualmente, que sem antes de haver essa zona de cooperação aprofundada, que o litígio ocorrido aplica-se a lei do local de ocorrência do conflito. Por isso, nesse caso, é aplicada a lei de China, porque nós temos que observar quando não haja cada uma nova solução, uma alternativa, e que não podemos pensar num regime de solução transfronteiriça. Deputado Lan Xinyong, obrigado, Sr. Presidente. Em Macau, os preços de imóveis e as rendas são elevadíssimas, por isso as políticas de habitação e de terrenos têm sido o foco da atenção da sociedade, especialmente no caso de habitações econômicas, a única esperança dos residentes. O governo afirmou que a zona A vão ser construídas 5 mil habitações econômicas. Mas este método das primeiras pastas de dentes retira as oportunidades dos candidatos individuais e dos agregados familiares não residentes. E estas precisam de ter um membro idoso para ter o fio de esperança. Por exemplo, no último concurso para habitação econômica, inscreveram-se mais de 35 mil candidatos para 3.011 frações. Mas como a procura é muito maior do que a oferta, 90% não vão conseguir adquirir uma habitação, o que só aumenta o descontentamento da sociedade. Depois da tomada de posse do senhor chefe executivo, enviou todos os esforços para iniciar a construção de infraestruturas e habitação pública. Para resolver estes problemas, será possível de uma só vez um grande número de habitações económicas para mais residentes com condições poderem ter um prazo de aquisição? O plano diretor urbanístico, objeto de consulta pública, envolve o desenvolvimento dos próximos 20 anos, mas para além dos planos iniciais de terrenos para habitação pública, não foram apresentados novos terrenos para a sua construção. O governo implementou uma política de divisão da habitação e agora está a recolher opiniões para a classe sanduíche. E na conferência da imprensa manifestou que vai avançar o mais rápido possível para o plano de construção. De que planos quanto à classe sanduíche, que atualmente está na fase da consulta pública, então pode dizer quais são os requisitos para a candidatura desses projetos? E para os jovens e também para a classe sanduíche, de que medidas deixou em governo? Obrigado. Senhor chefe executivo, faça favor. Obrigado, presidente. Agradeço as perguntas do deputado Lancinho. Em primeiro lugar, no que diz respeito às habitações económicas, realizamos já um concurso público. E em relação à Zona A, o secretário Raimundo do Rosário também já fez a respectiva apresentação neste hemiciclo, avançando com as informações em relação às 24 mil habitações económicas a serem apresentadas aos senhores deputados. Agora, se esta forma de trabalhar aí é considerada como espremer pasta de dentes, eu já, de fato, não sei o que é que nós devemos fazer mais. Não posso agora deixar muitas promessas, mas, entretanto, na Zona A,
Mais de 24 mil frações, têm de ser essas, todas essas frações têm de ser construídas, passando pela elaboração do projeto, pelas obras de construção. Depois de ter todos esses elementos reunidos, é que podemos realizar um concurso público. Tal como avancei ontem na conferência de imprensa, temos que seguir o atual regime jurídico. E vamos trabalhar de uma forma justa e equilibrada. E vamos também realizar concursos públicos, desde a concepção e elaboração do projeto e depois passar pela certificação de qualidade, depois o concurso e depois é que podemos entrar efetivamente na construção. Se for um investidor particular, provavelmente pode iniciar de imediato as obras. Mas sendo um governo, como se trata de um ato administrativo, temos que então perseguir os procedimentos legais. Como, naturalmente, podemos então pensar na simplificação dos procedimentos, mas só que ao simplificar, podemos também enfrentar muitos litígios contenciosos. Espero que a elaboração do projeto e a proposta em si possam ser então feitas em conjunto. E podemos já saber dos custos envolvidos. Então, com um montante já aprovado, pode então proceder às respectivas construções. Porque os investidores normalmente não vão ter interesse nisto, porque os lucros são baixíssimos. Mas os empreiteiros provavelmente poderão estar interessados. Espero que, quanto a este aspecto, possamos trabalhar um pouco mais rápido. Ora, se nesta situação o senhor deputado entender que o método é de espremer pasta de dentes, de fato já não sei o que é que eu posso mais fazer. Já que nós podemos atingir 24 mil frações, isto já é bastante satisfatório, porque T1 damos já 5%, T2, 80%, T3, 10%. Mas será que isto tudo condiz com as necessidades? Ora, se T1 não for suficiente, ainda podemos ter margem escapatória para satisfazer as necessidades. Em abril passado, quando eu cá estive, também já disse que conseguia que as coisas ditas aqui vão ser então concretizadas. Por isso, as promessas que eu deixo nesta casa vão ser todas honradas. Por isso, o tempo necessário para a construção de habitações, de edifícios, temos que estudar muito bem e esperamos que o Conselho de Planeamento Urbanístico aprove as nossas propostas. E são os procedimentos que temos que passar. Eu já estou aqui há 10 anos, eu conheço muito bem. Nós temos que seguir todos os procedimentos. Não podemos escapar ou deixar de cumprir qualquer um dos procedimentos, caso contrário, vai haver ação judicial. Por isso, o que o senhor deputado diz que será que posso realizar de imediato o concurso para as 24 mil frações? Não, não posso, porque nós não podemos enganar a nossa população. Quando temos já terreno, é este terreno que vai ser construído e este terreno vai oferecer 3.011 frações após a apreciação dos pedidos, então o candidato aprovado pode então escolher as suas casas, a casa pretendida. Espero a vossa compreensão. Será que podemos ainda acelerar um pouco mais o nosso passo? Porque ontem o jornalista também me perguntou por que é que temos ainda tantos trabalhadores não residentes. Ora, se para acelerar os trabalhos, será que vamos importar mais trabalhadores não residentes?
isto tudo constitui problema, é uma questão de, entre o ovo e a galinha. Por um lado, nós não podemos contratar mais trabalhadores não residentes, mas por outro lado querem acelerar os trabalhos. Ora, é uma construção que precisamos trabalhar com cimento e betão. E também para a construção de autossilos, proceder à construção de superestrutura, eu tenho confiança, mas agora, para escavar, construir caves, é também difícil. Ora, para construir superestruturas dentro de um curto espaço de tempo é possível, mas agora, para escavar caves, leva algum tempo muito mais longo. Daí que agora já temos que ter todos os trabalhos realizados. Eu espero que os senhores possam também deslocar-se para ver em loco como é que se procedem as obras, sobretudo as obras para a construção de caves. É porque a construção da superestrutura não é difícil, não é complicado. Mas agora as construções subterrâneas é que são difíceis, porque não se vê, porque tem muitas que temos que trabalhar muito bem para evitar infiltração da água, etc. Daí que nós vamos trabalhar com todos os nossos esforços, e até o seu secretário Raimundo do Rosário e também as obras públicas vão envidar todos os esforços para resolver o problema da habitação da nossa população. Nunca paramos os nossos trabalhos. Nós temos vindo sempre a trabalhar com todos os esforços. Espero que todos nós possamos ter uma nova mentalidade. Por exemplo, a concepção, a elaboração do projeto e a construção sejam dois processos feitos em simultâneos. É o que estamos a pensar neste momento. Obrigado. Deputado Pereira Coutinho. Presidente, senhor chefe executivo, caros, senhores membros do governo, caros colegas. Senhor chefe executivo, como se vai garantir a eficácia dos mecanismos de controle à implementação das políticas governativas com vista à otimização dos resultados? A nosso ver, achamos que o Governo precisa prestar atenção às seguintes questões. Primeiro, planear e ajustar rapidamente a estrutura económica, analisando a viabilidade de apoiar tecnologicamente as PMEs com vista a elevar a competitividade e o rendimento. Dois, reformar e simplificar a máquina administrativa, eliminando a sobreposição de funções e competências, tendo em vista melhorar a eficiência administrativa. Terceiro, promover as necessárias reformas legislativas e analisar a expansão no âmbito do desenvolvimento da Grande Bahia e, sob o princípio, um país, dois sistemas, para encontrar alternativas ao uso adequado dos seus sistemas legais, facilitando a movimentação das pessoas e dos bens. Quarto, os apoios sociais não devem ser reduzidos, mantendo-os às classes mais vulneráveis, com vista ao seu bem-estar e à qualidade das suas vidas. Quinto, reduzir gastos supérfluos nos serviços públicos, centralizando a necessidade da impressão gráfica, a publicidade dos documentos e evitar, como aconteceu nos últimos 5 anos, quando cerca de 10 mil milhões do erário público foram gastos na aquisição de relatórios e trabalhos de consultadoria. Assim, senhor chefe executivo, qual é a sua opinião sobre estas recomendações, nomeadamente quais os padrões de avaliação científica de curto, médio e longo prazo que serão utilizados e quais os modelos de análise de prós e contras face à sua implementação? Muito obrigado. Tem a palavra o senhor chefe executivo. Obrigado, senhor deputado José Pereira Coutinho. Quanto à recuperação das pequenas e médias empresas, nós temos que investir mais ainda em termos de trabalho. Neste momento, ainda não temos uma fórmula muito eficaz para essa reconversão das PMEs para uma indústria de cariz mais tecnológica. Para a utilização de tecnologia, sim, isso é viável, mas a conversão o nosso tecido empresarial assente em PMEs, num setor mais tecnológico, isso já se revela mais difícil. Neste momento, o que nós temos em termos de PMEs, há certa dificuldade em fazer essa reconversão. Talvez podemos pensar no trabalho de embalagem, na abertura de mercados online. Talvez podemos seguir esse rumo.
Mas agora toda a estrutura de PMEs e a sua reconversão será mais difícil. Esperamos que os nossos jovens, depois de aprenderem mais no exterior, talvez quando regressarem a Macau, os nossos jovens que estudarem, concluírem os seus estudos em Macau, podem contribuir, dar o seu contributo para esse fim. Porque muitas das grandes empresas também têm que pensar na componente tecnológica para a sua reconversão. Mas, neste momento, não todas as PMEs que Macau tem vão poder fazer essa reconversão. Nós temos que procurar reduzir as suas pressões que eles sentem em termos de carência de pessoal e, por isso, fazer mais nesse sentido. Quanto à reforma administrativa, estamos, neste momento, a fazer esse trabalho. Como já tem conhecimento, já iniciamos um processo de fusão dos serviços. E outras questões que nós vemos agora, temos que primeiro identificar, fazer uma avaliação, um balanço desse trabalho de reestruturação. Então é que nós vamos prosseguir mais, ir mais além. Não vamos fazer uma reestruturação por reestruturar. Quando há um trabalho que tem que ser decidido, uma decisão que pode ser tomada por um diretor do serviço, não deve haver a passar de responsabilidades entre diferentes seções ou diferentes direções de serviços. Quanto à questão sobre a Grande Baía, como referi há pouco, só podemos fazer mais ou ter uma ideia mais concretizada depois de ter sido aprovada a nossa ideia de uma zona de cooperação aprofundada Grande Baía em Hangzhou. Nós temos também que alterar os nossos regimes, que é próprio de Macau e também o regime do interior da China. Nós não podemos exigir que os outros se acomodem ao nosso regime. E, por outro lado, também não vamos reduzir as medidas de benefício para a nossa população. E essa redução, ou talvez neste momento, nós não podemos, não é, atribuir o Fundo de Previdência Central, mas isso por causa da legislação que nós temos. E nós temos que seguir todo o regime que nós temos estabelecido para esse fim. Só depois de termos um saldo orçamental é que nós podemos fazer esse trabalho de atribuição de uma verba. Agora, se nós temos que alterar o que está estabelecido na lei, temos que ver. Isto não é uma questão de requerer uma autorização para mobilizar uma verba para atribuição. Não é uma coisa tão simples como isso. Nós temos já um regime jurídico já previsto nesse âmbito e, assim, nós esperamos contar com a compreensão de toda a população pelo fato de nós não podermos agora atribuir essa verba. Nós temos que estar a seguir esse regime. Mas se acharem que nós temos que alterar o regime, temos que discutir. Agora, quando é atribuída 10 mil patacas, neste momento é uma medida política. Não implica qualquer alteração do regime. Mas, agora, se todos acharem que depois nós esgotarmos os recursos financeiros que nós temos, ainda temos que fazer essa atribuição. Assim, temos que ver como é que nós podemos conseguir isso. Mesmo agora, na Europa e nos Estados Unidos, também tem que recorrer a dívidas, a contração de dívidas, para poder dar continuidade a certas medidas de apoio à população. Mas, no nosso caso, quando nós temos saldo positivo, nós vamos poder atribuir essas verbas
para benefício da população. Do ponto de vista de medidas de benefício para a população, nós não cortamos aquilo que nós temos dado seguimento, continuidade no passado até agora. E só aqui há 300 e tal mil pessoas, de uns milhares de milhões de patacas, que neste momento está em causa. Mas se nós quisermos continuar com essa medida, nós temos que equilibrar as contas públicas. Em relação às despesas desnecessárias da administração pública, este é um assunto que nós temos também dado atenção e nós temos vindo a trabalhar. Também tenho dado instruções para os meus colegas da administração pública para não fazer tantas despesas em termos de impressão e tipográficas, quando há assim produtos que têm que ser impressos, nós temos que acautelar se há necessidade para não haver despesismo. E quanto aos estudos que têm sido encomendados, sim, no passado têm vindo a ser feitos muitos estudos. São estudos em que nós temos que basear para levar avante determinadas políticas. E para isso, nós temos que ver que nós temos que evitar qualquer duplicação do trabalho de estudos. Com base nisso, nós podemos estabelecer um mecanismo de partilha de estudos e os SAF, neste momento, já estão a deitar mãos no trabalho de criação de um mecanismo de partilha dos resultados de estudos de viabilização de determinadas políticas. E quando algum serviço quiser fazer um trabalho ou implementar uma política, vai antes procurar se há ou não uns estudos que foram já feitos anteriormente. Isso para, por um lado, reduzir as despesas e, por outro lado, ganhar tempo, porque já não tem que gastar o tempo necessário para a realização dos estudos, porque os resultados já estão feitos, já estão feitos os estudos, e assim podemos encurtar todo o tempo e o processo. Portanto, estas são medidas de curto e médio prazo. E a longo prazo, como nós sabemos, nós temos que proceder à contenção de despesas. Não é porque no futuro viermos a ter mais receitas, já podemos gastar ao desbarato. E por isso, nós temos que nos pautarmos sempre por esse princípio de contenção de despesas. Deputada Lei Changi. Obrigado, Sr. Presidente. Sr. Chefe Executivo, o surto epidêmico é grave e no relatório da SLAIC refere que o passo de recuperação vai ser lento, com a subida contínua do desemprego e a perda de postos, a pressão econômica de vida dos residentes é cada vez maior, o que nos preocupa. Para promover a recuperação do turismo, o Governo lançou o programa Vamos Macau, oferecendo hotéis e descontos no consumo, mas o número de turistas não tem sido satisfatório. Logo, tais medidas não são atrativas. Por isso, muitos cidadãos esperam que o chefe executivo fale de plano de contingência para a terceira fase de medidas de apoio, porque todos estão sob pressão. A sociedade espera que o Governo salvaguarde e apoie ativamente o emprego dos locais. Por isso, queria ouvir quais são as medidas que dispõe o Governo. O Sr. Chefe Executivo referiu ontem que ia considerar uma terceira fase de medidas de apoio econômico, tendo em conta a evolução da epidemia. Por isso, queria apresentar-nos as ideias e planos do Governo, com vista a assegurar condições básicas de vida e benefícios aos grupos mais vulneráveis. O Governo vai ponderar criar um plano de apoio econômico para os idosos e deficientes que tenham sido afetados pela não injeção de verbas no Fundo de Previdência Central? No relatório, refere-se que vão ser adotadas medidas concretas para acelerar a retoma económica através das políticas financeiras proativas e políticas de reabilitação económica. Que medidas vão ser adotadas para dar continuidade aos
ao objetivo de promover a economia e garantir o emprego. Será que há boas notícias sobre o estabelecimento de excursões e pedidos de vistos online? O aumento contínuo do desemprego afeta os setores de turismo e dos serviços, os recém-licenciados e o pessoal administrativo também queixam-se em arranjar emprego. De que novas medidas dispõe o governo para apoiar o emprego? Obrigada. Tem a palavra, Sr. Chefe Executivo. Sim, obrigado, Sr. Presidente. Obrigado pela questão colocada. Quanto ao emprego, todos nós estamos a enfrentar o problema do emprego em todo o mundo também. Não podemos, então, sobreviver sozinhos. Isto é impossível. Tal como já ontem falei com os meus amigos jornalistas, quanto ao emprego, quanto à taxa de desemprego, então, depende das pessoas desempregadas que vão participar aos serviços competentes, porque sabemos que também percebemos que muitas das empresas não querem despedir os seus trabalhadores. E, por isso, muitos trabalhadores continuam a trabalhar sob algumas das condições. Isto para também não agravar ou aumentar a taxa de desemprego. E mesmo com os nossos apoios financeiros, também não conseguimos, no passado, resolver esse problema de desemprego. Agora, temos que esperar pela recuperação económica, temos que ter confiança, porque isto depende também de conseguirmos, então, encontrar vacinas. Se toda a população ou todos os residentes conseguirem obter a vacina e se a vacina surtir os devidos efeitos, então podemos então ver a nossa saída, ou seja, vai haver recuperação económica. E a partir daí já podemos tirar as nossas máscaras e permitir, abrir as nossas portas e permitir que todos os turistas de todo o mundo entrem em Macau. Mas isto só com um pressuposto. Isto só pode ser feito com um pressuposto, com as vacinas. Se toda a população submeter à vacina. Porque a vacina para esta epidemia, se calhar, é igual, no futuro vai ser igual a uma vacina para a gripe. E por isso, isto é importante para a recuperação económica e, a partir daí, podemos ter novas oportunidades e podemos abrir as portas às regiões, primeiro às regiões vizinhas, e já deixamos de ter os testes, a medida dos testes de ácido nucleico. Não é? Porque com o surgimento das vacinas, então a recuperação vai ser rápida. E futuro em breve, se calhar, já podemos ver a nossa vacina, agora porque ainda está na fase da clínica, e depois à espera de um relatório e do reconhecimento do país e se obter autorização para que a vacina possa ser administrada a todos os residentes de Macau, então já podemos ver novas oportunidades, independentemente da vacina ser de uma dose ou duas doses, para então conseguirmos ganhar anticorpos. Agora, por enquanto, quais são as formas ou as medidas ou as soluções que eu consigo arranjar para então resolver a taxa, para resolver o problema de desemprego? Porque nos últimos anos, então, o número de turistas é de 40 milhões de turistas. Registramos este número de turistas. Os serviços, as instalações dedicadas aos turistas, então, passa a ser alvo de, com alvo destinatários de 600 mil turistas, entre aspas, que são residentes de Macau. Agora, ou seja, a procura já é diferente. Agora, já estamos numa fase em que as nossas instalações e os nossos pontos turísticos conseguem, então, dar resposta a 40 milhões de turistas. Temos essas instalações.
Temos hotéis de 5 estrelas para isto. Temos esta capacidade. Mas agora temos que ter pessoas para então podermos ver a nossa economia recuperada. E por isso é que digo sempre que há que então reforçar as nossas indústrias. Basta ver a situação do interior da China. Está dependente também das indústrias, mas as suas indústrias estão sempre a aumentar, e nomeadamente a indústria da exportação. Mas as indústrias da exportação, por causa dessa epidemia, também o comércio baixou, porque as encomendas baixaram. É que muitos países do Sudeste Asiático deixaram de produzir, deixaram de exportar. E o interior da China tem vindo a ser sustentado pelas suas indústrias. É a primeira indústria mais importante do interior da China. E mesmo a segunda indústria do interior da China também está em desenvolvimento. Mas a terceira indústria também está a ser afetada pela epidemia, ou da indústria terciária, digo. Por isso é que temos que encarar isto, e o governo tem de enviar todos os esforços para desenvolver os seus trabalhos, e os finalistas universitários, então também devem enviar todos os esforços, e nós temos que dar todo o apoio a essas pessoas. E acho que o senhor secretário poderá, então, dar uma resposta ainda mais pormenorizada sobre isto. Obrigado. Deputado Lamanuai, obrigado, senhor presidente, senhor chefe executivo. A vida cotidiana e os engarrafamentos voltaram à normalidade. Desde a prevenção da epidêmica passou a ser um ator rotineiro. Mas o engarrafamento só se agrava durante as horas da ponta, mas também aos fins de semana, situação que tende a piorar com a emissão de vistos individuais e o aumento gradual de visitantes. Para facilitar as deslocações dos residentes e deixar aos visitantes uma bela recordação da viagem, deve o governo planear o trânsito, aperfeiçoando continuamente as respectivas medidas e promovendo com redobrados esforços o trânsito inteligente. Estando a Política Geral do Trânsito e Transporte dos Trechos de Macau 2010-2020 quase a terminar, gostaria de saber quando é que vai ser lançado o relatório sobre os estudos relativos à Política Geral de Trânsito e Transportes 2021-2030. De que medidas dispõe o governo para aperfeiçoar o trânsito? O trânsito inteligente faz parte integrante da cidade inteligente e os residentes têm a vida mais facilitada com o lançamento de aplicações de acesso sobre autoasilos e paragens de autocarros. Com o desenvolvimento do sistema 5G e a generalização dos veículos elétricos, estão criadas as condições para aproveitamento do novo desenvolvimento do trânsito inteligente e, com base dos dados recolhidos da situação de trânsito, ajustar semáforos e sinais de trânsito, aliviar a pressão de trânsito e elevar a sua eficácia. De que medidas dispõe o governo em termos de desenvolvimento do trânsito inteligente? De que políticas vai o governo lançar para promover a generalização destes veículos? Obrigado. Faço favor, Sr. Chefe Executivo, obrigado, Sr. Presidente, obrigado pela questão levantada pelo Sr. Deputado. Quer dizer, é o encarafamento de trânsito registado após o controlo da epidemia. Quer dizer, é uma situação que não só se passa em Macau, mas também na China. Quer dizer, é um problema que já não vem de agora. Quer dizer, mesmo sem visitantes, a situação ainda se persiste em Macau, de engarrafamento de trânsito. Que no ano passado e em 2018, quer dizer, estamos a criticar sobre a receptibilidade de Macau. Hoje, levantamos essa questão. Quer dizer, o turismo representa para nós uma fonte muito importante de recursos. Que nós já não temos a visitante. Mesmo assim, que também o trânsito não se melhorou. Que uma segunda questão, quanto ao plano diretor, relativamente à vertente da política de transporte. Tivemos anteriormente um plano de canal para os transportes e trânsito. Mas onde, quais são as zonas industriais, zonas habitacionais ou zonas comerciais? Porque na altura
Uma vez que cada um estão distribuídos, quais as zonas destinadas para essas finalidades, é difícil de controlar ou de definir um planeamento do nosso trânsito e transportes. Porque é que estávamos a falar que 96 mil pessoas vão passar a residir na zona A. Por isso, nós temos avançado com o plano de construção de uma linha de metro que liga até essa zona, para facilitar as deslocações dos residentes. Por isso, eu peço, quer dizer, para aprender, fazendo as visitas em loco aos taleiros de obras, quer dizer, porque as circulações, quer dizer, começam-se com a primeira circulação, a segunda circulação, a terceira, até a quinta circulação. Como é que nós podemos aprender para melhor conceber o planeamento do nosso trânsito? Porque nas horas de ponta é na mesma hora que as pessoas vão ao serviço e regressam a casa nesse mesmo período de tempo. Por isso, a situação que foi apontada dá para melhorar, otimizar a situação, né? Por exemplo, o trânsito inteligente, uma cidade inteligente, isso dá para aliviar a situação, por exemplo, sobre os veículos movidos a eletricidade, o ajustamento dos semáforos instalados, cruzamentos. Porque o trânsito inteligente é muito importante para o desenvolvimento de uma cidade. Porque nós temos algumas artérias, só temos poucas artérias principais. Por isso, é com essas artérias principais que se podiam ligar-se para as outras zonas. Por exemplo, nas zonas, nos bairros antigos, já não podemos nada fazer. Quer dizer, porque as ruas são estreitas. E é difícil de criar ou de construir uma via nessas zonas. Relativamente ao estudo relativo ao planejamento geral de trânsito e transporte terrestre de Macau para os próximos 10 anos, de certeza, se propõe um plano que se adeque à situação de Macau. Por exemplo, a zona A. Dos novos aterros urbanos, para que é para facilitar as pessoas a criarem as escolas, os equipamentos sociais dentro desta zona, para evitar que as pessoas tenham se deslocar recorrendo-se a outros meios de transporte para a sua deslocação a outras zonas. Por isso que vão ser criados muitas pontes superiores, evitando que as crianças tenham de atravessar as ruas. Esperamos conseguir alcançar esses objetivos. É o esforço que nós temos vindo a fazer para que se consiga esses objetivos. Quer dizer, espero que também que os residentes utilizem mais os nossos meios de transporte público, especialmente, por exemplo, como se faziam por altura dos tufões. Se as pessoas conduzissem menos os veículos, os automóveis, e substituindo por mota, isso dá para aliviar em muito o trânsito. Os automóveis elétricos, de certeza contribuem para melhorar o nosso ambiente, mas só que há ainda em falta estações para o carregamento de energia. Por isso estamos a fazer isto no sentido de criar mais carregadores de energia dentro dos silos automóveis públicos. E que por isso na zona A vamos a pensar melhor sobre esse assunto para resolver
resolver o problema da zona A e depois é estender essas medidas para outras zonas. Quanto às motorizadas, por exemplo, na China é proibida a utilização de motos a gasolina ou a gasóleo. Mas se pedimos isso também aos nossos residentes, então, nesse caso, será que os residentes estão dispostos a carregar as baterias do parque para a sua casa? E para carregar a bateria? Se está disponível? Nesse caso, ou pode desmontar a bateria e levá-la para casa para carregamento. Isso aí é mais fácil. Quanto aos automóveis elétricos, isso traz muitos benefícios para Macau. Porque atualmente as motos são mais do que os automóveis. E muitos dos nossos automóveis correspondem ao modelo exigido na União Europeia. Esta é a realidade. Por isso nós só podemos resolver a situação gradualmente. Por exemplo, de criar postos de carregamento de bateria na zona A. E depois vamos estender essa medida para outras zonas. Deputado Chan Hong, obrigado. Senhor Presidente, em 2016 o governo definiu oficialmente o objeto da construção cidade inteligente e em 2017 assinou com o Alibaba o acordo quadro para a cooperação estratégica na área da construção de uma cidade inteligente. Com o esforço conjunto do governo e da sociedade, a inteligência nas áreas do turismo, saúde, trânsito, governo eletrónico tem registrado um certo progresso. Com o desenvolvimento das tecnologias de comunicação em rede, o desenvolvimento e aplicação do 5G vão acelerar ainda mais o processo da cidade inteligência. A sociedade tem grandes expectativas em relação à construção do 5G em Macau, na esperança de elevar a eficiência do trabalho do mundo comercial e melhorar a qualidade de vida da população. Durante o surto epidêmico, alguns professores e alunos afirmaram que a velocidade da rede era lenta e o sinal era fraco, o que afetou gravemente a qualidade das aulas online e até mesmo em alguns edifícios não conseguiram aceder a algumas páginas eletrónicas de aprendizagem. Até o momento, nem todas as escolas de Macau estão cobertas pelo serviço Wi-Fi, por isso têm de requerer anualmente o serviço de banda larga. Os professores e os alunos debaram-se com falta de apoio de internet para as suas aulas online. E em Macau, a licença de 5G ainda não foi concedida, portanto, para acompanhar o desenvolvimento da era e as necessidades da sociedade, é indispensável reforçar e acelerar a respectiva construção. Senhor Chefe Executivo, qual é o ponto de situação da construção do 5G em Macau? Qual é a taxa de cobertura das estações de 5G? Como é que o governo vai aproveitar a aplicação do 5G para acelerar a construção de Macau como cidade inteligente? Obrigada. Senhor Chefe Executivo, faça favor. Obrigado, Senhor Presidente. Agradeço as perguntas da deputada Chan Hong. De fato, depois da tomada de posse, também dei grande atenção quanto aos serviços prestados à população no que diz respeito ao 5G. A minha parte também tive reunião com os responsáveis do Alibaba e quais são as dificuldades ou problemas existentes com que não conseguimos então ter ainda o trabalho bem feito. Ultimamente já temos então produzida uma lista com as questões que nós chegamos a discutir e no sentido de proceder às respectivas alterações e ajustamentos. Porque na altura da celebração do acordo, quadro, aliás, o conteúdo era mais simplificado, mas agora, tendo em conta a construção de uma cidade inteligente, temos que, então, aperfeiçoar o conteúdo do acordo quadro. E o secretário André Chão vai acompanhar a questão. E quanto à rede 5G,
e também o regime de convergência de redes e serviços de telecomunicações, bem como a respectiva proposta de lei, vai então nela definir as bases para a construção do 5G, porque o 5G é diferente, totalmente diferente de outras gerações, de 4 ou 3. Mas só que a taxa de cobertura é muito limitada em comparação com os outros de 3G ou 4G, porque 3G ou 4G basta ter um posto de transmissão num edifício para dar uma cobertura com uma taxa bastante alargada. Mas agora não é necessário de reforçar, porque provavelmente no que diz respeito ao investimento das estações, podem então ultrapassar mais de 3 mil milhões de patacas. Será que o governo tem que constituir uma nova sociedade para dar seguimento a este trabalho? E depois de ter esta construção concluída, como é que se faz a respectiva exploração das atividades? Bem, da nossa parte, vamos em primeiro lugar, temos que saber bem quais são os ativos pertencentes ao governo. Depois de ultrapassar esta questão, é que vamos avançar para uma segunda fase. Naturalmente, a aplicação do 5G, o seu âmbito é bastante abrangente, nomeadamente na área de medicina, porque a velocidade é muito rápida, é diferente, é muito diferente. E depois o 5G também, a sua aplicação se acentua principalmente na área industrial. Por exemplo, também, por isso há muitas máquinas, provavelmente devido à implementação do 5G, têm de ajustar as suas máquinas e as suas instalações mecânicas, etc. Por isso, 5G, a sua aplicação industrial é muito forte. No interior da China, a aplicação do 5G, nomeadamente na área de indústria, nomeadamente nos veículos motorizados, porque consegue, através do 5G, detectar todas as peças necessárias para a construção de um automóvel, e que tudo pode ser feito numa linha de produção, o que é já muito diferente do passado. No passado, tinha de ser produzida, ou a sua composição era feita através de várias linhas. Por isso, neste momento, através da educação, a medicina, os nossos médicos também podem, então, utilizar a 5G para proceder a operações, etc., para o tratamento dos doentes. Para isto, temos de elaborar uma lei a ser apresentada à Assembleia Legislativa, e depois da sua aprovação, vamos então negociar com a sociedade, a respectiva sociedade. Obrigada. Deputado Robinson, obrigado, Sr. Presidente, Sr. Chefe Executivo, Sr. Presidente, caros colegas. A meta da diversificação adequada da economia de Macau foi definida há vários anos, mas ainda não foi atingida. Este ano, a Covid-19 voltou a demonstrar a monotonia da estrutura económica e a dependência excessiva do jogo e do turismo. Com a retoma da política de visto individual, a economia de Macau não registrou um crescimento significativo. A taxa de desemprego atingiu um novo recorde e a economia vai continuar a enfrentar muitos fatores incertos no próximo ano. Para além de estabilizar os setores do jogo e do turismo, Macau necessita a longo prazo de criar novas indústrias, pilares e pontos de crescimento econômico e de impulsionar a diversificação industrial a fim de promover o desenvolvimento sustentável da economia. Senhor Chefe Executivo,
como o Plano Quinquenal de Desenvolvimento da AEM vai terminar este ano, o Governo vai elaborar um novo Plano Quinquenal em articulação com o 14º Plano Quinquenal do país. Quanto às indústrias com as potencialidades de desenvolvimento, por exemplo, o setor financeiro moderno, a medicina tradicional chinesa, a ciência inovadora, o Governo vai estudar a elaboração de um plano global para definir objetivos de longo prazo e faseados a fim de ter um melhor plano de concessão para a diversificação industrial? Como reforçar a cooperação com as outras cidades da Grande Bahia, nomeadamente como aproveitar melhor os recursos da Hangzhou a fim de criar condições para o desenvolvimento diversificado da economia? Melhorar o bem-estar da população e resolver as questões do desenvolvimento são temas importantes para o desenvolvimento do 14º Plano Quinquenal. No futuro, como é que Macau vai aproveitar as suas vantagens e características para integrar ativamente no desenvolvimento do setor de serviços para idosos do país, proporcionando a experiência de Macau? Obrigado. A palavra do Sr. Chefe do Executivo. Obrigado, Sr. Presidente e Deputado Hodgson. Em primeiro lugar, o 14º Plano Quinquenal do nosso país vai ser divulgado em março próximo. E é um plano que vai estender-se até 2030. E de acordo com o que foi definido pelo Comitê Central da 5ª Sessão Plenária, e da nossa parte também vamos nos articular com esse trabalho, com esse plano, com um novo plano quinquenal. No passado, o nosso plano quinquenal já correspondeu àquilo que foi definido para Macau em termos do plano quinquenal do nosso país. Não podemos dizer que tudo irá servir para Macau. Nós temos que encontrar quais são as estratégias que se coadunam com o nosso interesse e com a nossa realidade. Não podemos dizer que podemos assambarcar tudo para nós podermos fazer. Não podemos, porque nós temos uma dimensão muito reduzida em termos geográficos. E nós temos que identificar quais são as áreas que nós podemos ter um desenvolvimento melhor, como é o caso da medicina tradicional chinesa, setor financeiro moderno, e também a inovação científica e tecnológica. Por isso, essas vertentes de desenvolvimento vão também constar no nosso próximo plano quinquenal da RAEM. Temos que acompanhar toda a evolução do mercado, tendo em conta o impacto que modelou todo o nosso mercado por causa da epidemia, e temos que identificar quais são as vertentes que mais se coadunam com a nossa realidade. Nós não podemos deixar que os setores existentes se contraiam, e temos que apoiar o desenvolvimento dos setores já existentes e, por outro lado, procurar a diversificação do nosso tecido econômico. Temos que, por um lado, acautelar os setores dominantes e também os tradicionais, e também procurar novos desenvolvimentos. Quanto à estratégia do nosso trabalho em Hangzhou, eu já respondi há pouco, não vou voltar a repetir. E sobre a questão sobre a política para idosos, nós não podemos dizer que o que nós temos em Macau é o melhor. Temos que também que aprender com o interior da China, porque o que está a ser feito no interior da China também merece a nossa aprendizagem, também pode servir para o nosso ensinamento. E temos, assim, que estabelecer uma complementariedade entre os dois lados, e combinar essas estratégias e políticas nesse âmbito, porque o que está a ser
estão a ser feitos no interior da China não é pior do que Macau. Podemos assimilar o que está a ser feito no interior da China para proveito de Macau e dos nossos idosos também. Acho que devemos também fazer visitas no terreno para aprender com os outros e assim definir novas estratégias também para Macau. E agora, quanto à prestação dos cuidados de saúde aos nossos cidadãos em Hangzhou, neste momento ainda não há as condições reunidas para isso. Acho que os nossos idosos devem também receber esses cuidados ainda em Macau. É que também os nossos idosos também podem não ter muita confiança nos cuidados que são prestados no outro lado da fronteira. E não é meu entendimento que devemos transferir todos os nossos idosos para Hangzhou, porque esta é uma componente que nós podemos ter para servir nossos cidadãos sénior. E quando estes nossos concidadãos estiveram doentes, também vão ter que atravessar a fronteira para vir até Macau para receber cuidados de saúde. Mas quando, no futuro, vierem a melhorar as condições de cuidados de saúde em Hangzhou, podemos pensar em desenvolver esses apoios de prestação de cuidados médicos à nossa população idosa que vier a residir no outro lado da fronteira. Obrigado, Sr. Presidente, Sr. Chefe Executivo. Antes de mais, os meus sinceros agradecimentos pelos resultados alcançados pelo Governo sobre a sua liderança na luta contra a epidemia. Durante esta epidemia, para além do apoio do Estado, vemos também a eficácia do Governo na administração. A epidemia é uma normalidade e a economia mundial está numa situação crítica. Portanto, como mobilizar fatores favoráveis para impulsionar a economia é uma questão que todos temos a analisar. Na capital, Pequim, por exemplo, para promover a agrupação da indústria de desporto e revitalizar o consumo, o Instituto de Desporto da cidade de Pequim, em conjugação com o 12º Dia Nacional, realizou um festival de consumo desportivo, com vista a incentivar o consumo através da transferência de parte dos lucros. Em Wuhan, que já saiu da pandemia, realizou a feira de desporto para jovens para incentivar o consumo entre os jovens e procurar novos mercados na província Hubei, participando do ponto de vista da dinamização da economia. Em Taiwan, planeia implementar o programa de cupons para consumo desportivo para incentivar a população em participar atividades. E, segundo previsões, será possível atrair 4 milhões de pessoas e obter um benefício econômico de 4 milhões de dólares de Taiwan. A pandemia em Macau está a abrandar e o nível de segurança é alto. Portanto, há que aproveitar este fator favorável para organizar mais atividades esportivas e artísticas. Senhor Chefe Executivo, o Governo vai implementar medidas para promover o desenvolvimento da indústria do desporto e cooperação econômica? Obrigada. Faça favor, Sr. Chefe Executivo. Obrigado, Sr. Presidente. Obrigado pelas questões colocadas pelo Sr. Deputado Mati Sen. Depois da epidemia, todos estão preocupados com a saúde e os atletas estão mesmo preocupados e atentos a esta questão. Nós temos vindo a, então, tentar organizar mais atividades desportivas e artísticas. Temos dialogado já com as concessionárias, as 6 concessionárias, para então realizar dois grandes eventos de grande dimensão. Ou seja, porque há 6 concessionárias, então haverá 12 eventos de grande dimensão e um evento por mês. Não queremos que os eventos se concentrem num só mês. Queremos mais eventos por meses, isto para então também incentivar o turismo. E as concessionárias já deram uma resposta satisfatória, positiva, e no final desse ano, muitas das atividades que já foram planeadas para o final do corrente ano foram canceladas por causa da epidemia, mas há outras que então conseguimos realizar, como a atividade maratona, a competição de ping-pong, etc.
E por isso, anualmente, nesta altura, então temos que já programar os nossos trabalhos para o próximo ano. Já a senhora secretária para os assuntos, assuntos culturais e sociais, então já me entregou uma lista com essas atividades para os 12 meses que vêm. Porque podemos ver qual é o ponto de situação da pandemia, da Europa e dos outros países, porque nós não sabemos se há participantes desses países, porque se trata de eventos de grande dimensão, então os trabalhos preparatórios não implica só de um mês, mas sim de alguns meses. E ainda há que fazer o booking das reservas e depois comunicação, diálogo com as entidades organizadoras. E por isso é que estou com algumas dores de cabeça por causa de algumas atividades, porque já, por exemplo, o Grande Prémio, já assinamos os contratos e já se trata de uma decisão do ano passado e por isso queremos mesmo avançar com o Grande Prémio para então fazer publicidade de Macau. Já na altura, para tomar uma decisão sobre a realização do Grande Prémio, já pensei, repensei, etc., porque não sabemos qual vai ser a situação epidémica do próximo ano, porque não posso, por exemplo, já neste ano, por exemplo, fazer o booking de tudo para o próximo ano, porque não sabemos qual é o ponto de situação da pandemia. A não ser que todos os participantes venham à minha frente a dizer que participo e já estou cá em Macau e depois amanhã é já o Grande Prémio, a não ser que isto aconteça dessa maneira. Mas as atividades não realizam desta maneira. E por isso também já tenho que dar uma resposta à senhora secretária sobre esta lista das atividades e depois são eventos de grande dimensão, conta com a participação de muitos países de fora e não sei como é que vai ser a pandemia no próximo ano, não sei como é que é de dar uma resposta à senhora secretária. Será que no próximo ano a nossa cidade também vai ser uma cidade morta porque não sabemos qual vai ser o ponto de situação da pandemia? É difícil tomar uma decisão, porque já agora temos que tomar uma decisão sobre a realização dessas atividades do próximo ano. Trata-se de um grande problema que eu tenho que resolver, porque sabemos que muitos países da Europa e América já adaptaram medidas de lockdown e não conseguem sair nem entrar nesses países. Agora, claro que podemos, então, também dar uma resposta fácil, por exemplo, dizendo que não se faz nada no próximo ano. É? Isto também não pode ser feito desta maneira. Não posso tomar uma decisão dessa, porque nós não podemos só, então, desenvolver o nosso trabalho e fornecer os nossos serviços turísticos só a 60 mil pessoas, não é? No próximo ano. Claro que se não realizar, então, podemos poupar dinheiro, mas então poderá isto acarretar ou originar outros problemas? Também temos que pensar, porque há fatores indetermináveis, imprevistos, e por isso não... Claro, se houver qualquer problema, quem deve assumir a responsabilidade sou eu, e quem deve tomar decisão sou eu, porque falar é muito fácil e... Se eu decidir não realizar nada no próximo ano, então os senhores deputados poderão perguntar no hemiciclo a mim, porque é que perguntando as razões da não realização dessas atividades. Agora, depois também fala-se das consultas públicas, agora também levantaram questões e perguntas sobre as consultas públicas. Claro que nós temos que, então, fazer um plano para as consultas públicas. Depois de haver consultas públicas, é que eu posso dar o próximo passo para desenvolver os meus trabalhos. Assim, quer dizer, o governo deseja mesmo um evento de grande dimensão por mês, não se afastando, claro, da realização de outras atividades de pequena dimensão. Claro que todos também estão a dar um apoio às atividades desportivas e turísticas. E por isso vamos
continuar a realizar estudos e continuar com os diálogos. Obrigada, Sr. Presidente. Senhor Chefe Executivo, nos últimos anos, o governo lançou várias medidas de apoio aos idosos, incluindo a atribuição da pensão de idosos, subsídio para idosos, assistência médica e subsídio nas tarifas de autocarros. Para elevar a qualidade de vida dos idosos e reduzir os encargos de segurança social devido ao envelhecimento da população, essas medidas não são suficientes para satisfazer as necessidades sociais e as dos cuidados dos idosos. Atualmente, o fator mais importante que afeta a vida dos idosos é o ambiente habitacional, pois muitos vivem em edifícios velhos, sem elevadores e com más condições ambientais, sendo incômodas as suas saídas e mais. Há casos de infiltração de água, entre outros problemas, afetando gravemente a sua vida. Como eles já detêm uma casa, não podem concorrer às habitações públicas e assim não é fácil conseguirem mudar o seu ambiente habitacional. Para estes idosos, a segurança e na sua habitação e as locações são problemas em que se preocupam todos os dias. Por isso, é difícil elevar a sua qualidade de vida. Embora o governo tenha afirmado que tem planos para a construção de residências para idosos, o certo é necessário algum tempo para se efetuar planos, consultas públicas e construir os edifícios. Senhor Chefe Executivo, como é que vai ser acelerada a concretização dessas residências? Antes da sua conclusão, o governo adotar medidas de curto prazo para melhorar a situação? A quando do processo do planeamento relativo à renovação urbana, vai ser incluído um estudo sobre o melhoramento do ambiente habitacional dos idosos? Obrigado. Sr. Chefe Executivo, obrigado, Sr. Presidente, obrigado pela questão levantada. Quanto aos idosos, a população é bastante elevada dentro da população. Vai, já está com mais de 65 anos, atinge 11% da nossa população. Por isso, nós temos de estudar bem essa questão. Quanto às residências dos idosos, vai ser um projeto piloto para testar se os nossos residentes gostam ou não desse regime. Por isso, desta vez, no ano passado, quando me candidatei a chefe executivo, quer dizer, muitas pessoas, deputados, responsáveis das associações, levantaram essa questão. Mas é que essas pessoas têm a sua própria casa e não podem candidatar-se a uma habitação económica. Porque a aspiração deles é de ter uma casa com elevador. Porque, por exemplo, a Caritas tem proporcionado serviço a esses idosos, transportando-o nas costas para um meio de transporte e transportá-lo para o hospital. Porque transportar de costas, que a pessoa que transporta também está a sofrer. Porque ele também sofre, porque são poucas raras as vezes que se vão a deixar a casa e ir à rua. Mas por exemplo, há pessoas que prestam serviços domiciliários, levando refeições para os idosos. Mas também é difícil de encontrar uma fração no mercado, porque não há uma fração que ele consegue suportar e que não seja com uma área grande, mas com uma pequena área. Por isso temos pensado em lançar o projeto piloto de residência para idosos. Estamos a entrar na celebração do contrato e vai ser uma adjudicação direta. Espero que o engenheiro Raimundo Rosário resolva prioritariamente essa questão. Quer dizer, o governo tem terrenos desocupados, mas quer dizer, esse projeto, essa solução é do agrado das pessoas. Eu tenho reunido com as associações de ação, de instituições de ação social,
Sobre esse problema, eles concordam, porque vamos dispor de 1.800 quartos. Porque a opinião dos responsáveis das instituições de ação social ou de solidariedade entende que isso facilita o seu trabalho com a concentração da residência de idosos numa determinada zona. E a casa dele pode ser dada de arrendamento a pessoas que se conseguem galgar escadas até ao quinto andar. Quer dizer, vai ter como padrão um quarto de hotel. Mas a pessoa tem de cozinhar por si. E, quer dizer, não vão precisar, porque, quer dizer, as refeições vão ser fornecidas por uma instituição de solidariedade social e basta ele descer do elevador para ir até a essa cantina. Por exemplo, que as pessoas que têm de fazer a diálise já não precisam de descer das escadas para fazer isto, como há bocado te referi. Quer dizer, vamos optar o sistema de frações pré-fabricadas. E que, quer dizer, está aberto para as pessoas interessadas estudar essa forma de construção. Porque isso vai deixar de criar mais resíduos sólidos. Quer dizer, os custos para o seu tratamento também não são assim tão baratos. Por isso eu espero que essas duas torres, a torres de residência para idosos, eu peço ao secretário para concluir essas duas torres, a sua construção dentro de 3 a 3 anos e meio. Porque isso é um projeto piloto, porque vai ser o teste para saber se as pessoas aceitam ou não. Só depois é que não vamos pensar se vamos criar mais ou construir mais esse tipo de residências. Evitando que o idoso tenha que ser transportado de costas para descer das escadas. Quer dizer, estamos já na fase do estudo, esperando que essas torres venham a ser concluídas, as obras constantes dessas torres venham a ser concluídas o mais rapidamente possível. Quer dizer, por exemplo, nas casas de banho, nas retretas, também temos reservado espaços para que as pessoas que andam de cadeiras de rodas podem entrar. E essa é uma realidade, é o trabalho que estamos a fazer. Porque, quer dizer, no caso de vier a ser acolhido pelas pessoas, então, cada os idosos que vivem em edifícios da classe P, com menos de 5 pisos, é destinado para essas pessoas, para que essas pessoas se possam deslocar-se ou irem à rua. É porque eles podem gozar uma vida condigna após a aposentação. Deputada Champaquet,
2020 é um ano especial, marcou o início de funções do novo governo e era difícil imaginar que ia surgir uma epidemia do novo coronavírus. Perante mudanças complicadas nesta conjuntura, a sua liderança foram iniciados com segurança dos trabalhos da luta contra a epidemia e foram bem-sucedidos e permitiram a entrada numa fase de recuperação económica e uma vida mais segura para os residentes. A epidemia passou a ser uma normalidade, tornando mais evidentes a falta de diversificação e o desemprego estrutural, situação que preocupa bastante a sociedade. O turismo e o jogo são pilares essenciais da economia, mas foram os mais atingidos pela epidemia. Por isso, a cooperação vai levar mais tempo e todos estão a assumir a pressão de não despedir trabalhadores a fim de se manter a estabilidade do emprego. As pessoas conseguirão ver o seu emprego mantido, mas não conseguirão ver o salário garantido. As categorias mais baixas, o gozo de licenças sem vencimento prejudica a sua sobrevivência e muitos mediadores pequenas PMEs estão dependentes das empresas do jogo, continuam dificuldades face à prevenção da epidemia. Muitos jovens trabalham neste setor, estão preocupados, não sabem o que fazer. Perante esta nova situação de desenvolvimento, nós queremos reconversão. Mas como é que se pode fazer para a adaptação às necessidades do desenvolvimento? A sociedade tem apresentado muitas sugestões, aproveitar a oportunidade da renovação das licenças do jogo para desenvolver a economia, a fim de promover o desenvolvimento saudável dos setores e aproveitar oportunidades de Hanjin para impulsionar o desenvolvimento entregado, atraindo mais jovens e a desenvolver os seus negócios. Senhor Chefe Executivo, o que é que pensa o Governo em relação às novas ideias de desenvolvimento? O que tem a dizer? De que medidas dispõe para promover a reconversão e valorização da economia de Macau e para apoiar o desenvolvimento das empresas com vista a garantir o emprego e o desenvolvimento econômico? Obrigada. Senhor Chefe Executivo, faça favor. Obrigado, Sr. Presidente. Agradeço as perguntas da deputada Song Pei-Kei. São duas questões que têm a ver com o emprego. Aliás, creio que quanto a este aspecto já respondi noutras questões já colocadas, daí que não vou repetir. E quanto ao desenvolvimento em Hanjin, o governo vai criar bem as plataformas, porque o governo não é um comerciante. Somente envide esforços por forma a construir plataformas para o efeito. E os residentes de Macau, incluindo os empresários jovens, vão então escolher as plataformas que lhes mais satisfaçam as suas necessidades. O governo faz o seu trabalho. Eu sei fazer negócio, mas agora estou a trabalhar na administração, daí que eu só posso atuar de acordo com a administração. E quanto ao desenvolvimento da Hanjin, eu estou a ver que vamos ter muitas oportunidades. Tal como ontem disse com os jornalistas, nós esperamos que as nossas políticas possam então impulsionar Macau para um novo desenvolvimento. Por isso, políticas constituem um vertente muito importante. Esperamos que o Governo Central nos possa também dar mais políticas boas para que Macau possa, então, criar mais plataformas para os nossos jovens, para poderem, então, ter oportunidade de desenvolver em Hanjin. Os jovens podem fazer-nos chegar as suas ideias. Os senhores deputados também podem fazer chegar as vossas ideias e sugestões. O governo vai, então, para o efeito, criar os respectivos plataformas, criando, então, oportunidades. Obrigado. Então, vamos fazer um intervalo de 30 minutos e depois o deputado Vujuki vai preparar a sua pergunta. Obrigado.